E no programa Café com a presidenta desta semana, Dilma Rousseff falou sobre o Crescer, o programa de microcrédito produtivo que já emprestou 12 bilhões e 500 milhões de reais para apoiar os pequenos empresários. O nosso maior desafio é estimular o uso do crédito do Crescer para os investimentos. Por exemplo, para a compra de máquinas e equipamentos, que vão melhorar a produtividade e o lucro das micro e das pequenas empresas. Hoje, para conceder um crédito por um prazo mais longo, os bancos exigem uma garantia, como, por exemplo, um imóvel. Por isso, os bancos públicos que oferecem o crédito do Crescer estão avaliando os mecanismos necessários para estabelecer, seja o aval solidário, seja o aval tradicional, e facilitar o acesso ao crédito para o investimento. Nós temos que mudar a cultura de que só se dá prata a quem tem ouro, só se concede empréstimo a quem tem um bem para dar em garantia. E nós vamos mudar essa história, pode ter certeza. E o programa Crescer tem juros de 5% ao ano e é oferecido para todos os empresários com faturamento anual de até 120 mil reais. O limite de financiamento é de 15 mil reais.